Que inclusive aprovava os projetos. Vamos. Aí. Permissão. Vamos. Vai. Tu aí nessa marmita. Vamos lá. Como vem, Celso? Vem! Senador. Jonas. André. Estou aqui. Lindo, André. Nessa marmita. Os dois estão apaixonados aqui. Nunca me chamou pro programa dele. Você está analisando, cara. Você está maravilhoso. Os críticos estão dizendo que o Santos está politicamente incorreto, não sei o quê. Eu acho que você está com a liberdade total no seu programa. Você está maravilhoso. Eu acho. Não, tem que fazer isso, cara. Ah, eu também quero. Liberdade. Liberdade total. Vem cá também, vem, Roderico. Vem, Roderico. Porque para trás um, mano. Ai, vamos para trás. Não, obrigado. Eu fico aqui, de fotógrafo. Yes! E agora? Acabou? Acabou. Nós agora vamos comprar um almoço e voltar. Desculpe. Tá bom, Zé. Lá no terreno, lá vai ficar bonito aí. É maravilhoso. Vai? Essas mulheres. Você vai querer fazer o seu programa lá? Vai ter que gravar lá. Pedir uma vai ficar gravando aqui? Lógico, no ar livre. Com certeza. Secretário, quem sabe? Vem cá. Vai fazer um teatro no ar livre? É, e aí o senhor vai lá e faz o seu programa lá aqui. Claro. Vai. Não, tem cobertura. Aqui é um teatro de bem. Dani, chega só um pouquinho. Vai. Fazer matemática.